E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Navarro Hobby Drone. Pessoal, hoje nós vamos fazer um teste aqui interessante. Qual que é o teste de hoje? Estamos aqui com land pad, ó. Olha aqui, ó. Vamos fazer um teste de precisão, tá bom pessoal? Todos sabem que nós temos aqui duas máquinas, Fime X8EC 2020 e também o DJI Mini 3, né? Fime X8EC 2020, conhecido aqui no canal como o tanque de guerra dos ares, não é verdade? E também o DJI Mini 3, conhecido como o sapinho dos ares. Qual será que vai acertar o land pad com exatidão? Vamos fazer esse teste interessante? Então nós vamos trazer aqui esse teste aqui exclusivo para vocês no canal Navarro Hobby Drone. Estou aqui no sítio do meu sogro, né, da minha sogra, em Salesópolis, e eu tenho certeza que esse teste aí vai ser top, tá bom? Eu já faço aquele pedido, se inscreva no nosso canal, não esqueça de ativar o sininho de notificações. Vocês que estão chegando agora aí, se inscrevendo, tá bom? Deixa o seu like, também é muito importante para impulsionar os nossos vídeos, tá certo? Sem mais delongas, vamos embora, vamos de voo, vamos de teste. Ali, ó, deixa eu já pegar aqui para vocês dar uma olhadinha. Aqui, ó, Fime X8EC 2020, nós vamos começar com esse drone aqui, tá bom, pessoal? Sem mais delongas, bora de teste. Vamos lá, pessoal, então, vamos de teste. Fime X8EC 2020 já está ligado, já está com satélite, tá bom? Então nós vamos subir, eu vou subir em uma altura de mais ou menos 100 metros de altura, tá bom? Vou até uns 500 metros de distância, nós vamos desligar o controle, vou colocar o controle aqui, nós vamos esperar o drone retornar sozinho para o lugar de voo, tá bom, pessoal? Então você vai acompanhando aí em tempo real esse teste aqui no canal Navarro Hobby Drone, tá certo? Já vamos acionar os motores. Travado, ó, sem nenhum comando. Nós vamos jogar lá pra cima. Não sei se o Zac tá pegando aí. Estou a 36. Você consegue pegar, Isa? Peguei. 50. Vamos a 100 metros de altura, tá bom, pessoal? 67, 70, 80, 90, 100 metros de altura, 105 metros. Vamos agora para frente. Vamos bater aqui mais ou menos até uns 500 metros. 70, 80. Vamos ver se dá por causa da montanha ali na frente, né? Então, a montanha, 200 metros, 200 metros, eu estou na visada aqui da montanha, 300 metros, pessoal, acho que 300 metros já é suficiente, uma 400 metros, tá? Uma 400 metros de distância, porque senão nós vamos acabar colidindo nas árvores ali, pronto. 400 metros, dá para ir 500, viu, pessoal? Ó, 430, 460, 487, 500, pronto. Aí o que eu vou fazer aqui? Desliguei o controle, pessoal. Desliguei totalmente o controle, vou pôr o controle aqui. Isaac está filmando. O land pad saiu um pouquinho por conta do vento, né? Vamos deixar aqui. Isso. Quem está filmando é meu filho, Isaac Enzo. Pessoal, automaticamente, teoricamente, ele deveria
ele vai, né? Tá programado para subir 120 metros de altura, vai direcionar para cá em 120 metros, ou seja, vai subir mais 20 metros, vai direcionar para cá e aí nesse ponto ele vai começar a descer, tá bom, pessoal? Só vou ajustar aqui, deixar o controle um pouquinho longe, tirar esse marquinho daqui para não ter problema. Vamos ver a precisão do Finish 8 SE 2020. Pessoal, não tô vendo o drone. Opa! Já tá chegando ali, Isaac, ó. Não dá pra ver pela câmera. Não dá pra ver pela câmera. Isaac passa de tudo pra não tremer a câmera. Isso. E agora ele vai começar a descer, pessoal. Vai começar a descer. Bom, teoricamente ele precisa descer em cima aqui do land pad. Tá vendo aí, Isaac? Não. Não? Então olha aqui, eu mostro aqui então por enquanto. O controle ainda está desligado. O land pad está ali. Está descendo. Deixa eu ver agora se dá. Ah, tá. Agora dá. Os fios aqui do lado esquerdo. É confiar na máquina, pessoal. Confiar na máquina. Temos um fio aqui. Eu acho que ele já visualizou o land pad. Eu confesso para vocês que o coração bate forte. Está descendo. Já está pegando aí um detalhe. Vamos ver se ele vai conseguir pousar em cima do land pad. Opa! Opa! É isso aí, pessoal. Olha aqui. Então, pousou, mas não foi preciso, né? Mas a gente não pode reclamar. Por quê? Por que que não podemos reclamar? Porque o GPS, ele varia, né? Ele tem uma variação. Mas, se nós olharmos uma máquina dessa, mostra aqui, Isaac, com controle desligado, tá vendo? Não sei se o Isaac consegue pegar o fio aqui, ó. Tem um fio aqui, pessoal, tá vendo, ó? Tem um fio aqui, tem um fio de alta tensão e ele desceu praticamente na metade. Metade, praticamente o corpo do drone tá aí, né, dentro do land pad. Mas eu acho que valeu o teste, né? Vamos para o segundo teste agora com o Mini 3 DJI, o sapinho dos ares. Vambora! Vamos lá, pessoal. Segundo teste, está ali o Mini 3 DJI. Tá? Já está com o satélite tudo configurado, tá bom? Já vamos acionar os motores. Vou botar um pouquinho para cá. Travado, o home point já está configurado, então nós vamos subindo ele. Vamos subir aqui a... Vamos subir aqui a 60 metros de altura? Não, vamos 100 metros, igual o FIME, né? Vamos a 100 metros de altura. Minha filha Emily já chegou aqui. 100 metros de altura, nós vamos colocar ele para frente. Vou pedir para minha esposa me auxiliar aqui. Isaac tá pegando aí direitinho. 120, 160, 170. Minha filhinha Emily que fez esse barulho aí, tá bom, pessoal? Nós estamos aqui em Salesópolis, né? Dando uma descansada com a família. O Isaac tá me auxiliando, tá bom? Pessoal, vou até 400 metros, tá? 400, não, vamos aqui mesmo, 300, eu já estou um pouquinho perto
do morro aqui, 400 metros está de bom tamanho, né? O que, que nós vamos fazer então? Desligamos o controle. Colocamos o controle aqui. Desligado. E teoricamente, pessoal, ele vai ter que subir a mesma programação do FIM X8. Subir a 120 metros de altura, né? Voltar para cá e tentar localizar o land pad. Ali o controle, dá uma olhadinha lá no controle, Zé, que tá desligado. Certo, pessoal? Então, vocês já estão contemplando aí, visualizando aí. E agora, pessoal, aquele momento que a gente tem que esperar, né? Esperar o bichinho voltar. A esposa fica preocupada ali, tá ali atrás da câmera. Mas eu tenho certeza que o equipamento é confiável. Meu filho tá dando risada aí atrás. Então é só orar a Deus por esse drone voltar. Ele está voltando? Está voltando, pessoal. Está voltando, olha lá. Parou ali em cima. E agora ele está descendo. Está configurado para pousar aqui. Estou sem controle, o controle está ali no chão. Vamos ver se ele tem a mesma precisão do FIM X8 SE 2020. Eu já te peço, você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações e para ser notificado toda vez que nós subirmos vídeo, tá bom? E deixa o seu like aí, tá, pessoal? Bom, nós temos uma fiação aqui elétrica, uns fios aqui. Olha ele ali, Zé, tá chegando. Deixa aqui, ó. Você deu risada? Pessoal, suei frio agora. Quase caí ali no barranco. Mas. Banco é fundo. Mas deu pra. Mini 3 não é exato no seu home pointer, tá? Diferente do FIM X8 SE 2020. Ufa! Coração tá a mil, mas conseguimos pegar ele ali. Valeu um like aí, esse desafio. E não é pra dar risada, hein, gente? Não é pra dar risada. Deus abençoe a todos. É, não consigo nem falar aqui. Deus abençoe a todos. É, quem não é inscrito, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações, deixe seu comentário pra ver se você achou aí. Infelizmente, o DJ aí deixou a desejar nesse teste crítico, né? Tá, o landpad estava aqui. Aqui, ó, Isaac, tem um barranco. Aqui, Isaac, tem uma planta. Ali tem uma fiação. Mas deu tudo certo. Deus abençoe a todos. Fique com Deus. E até o próximo voo. Tchau, tchau, pessoal. Até a próxima.